salve galera que curte o canal Fabian Minis Extreme, beleza? Finalmente chegou a hora de testar a mini caixa Euclides. Mas antes eu vou mostrar aqui a plaquinha que foi instalada na parte de trás. Os botões estão disponíveis aqui na parte de cima. A entrada do carregador e auxiliar aqui na lateral. O cartão SD fica aqui na parte de baixo. E a entrada do pendrive fica aqui na outra lateral, beleza? Tudo bem acessível, tudo bem fácil para você usar. Para quem gosta de uma caixa de grave com os alto-falantes aparente, galera, essa é uma ótima opção, beleza? Está disponível para venda. Qualquer dúvida pode me chamar lá no Instagram ou no Face, beleza? Com o mesmo nome do canal. Vou parear aqui com o computador para a gente ver a qualidade de som, que já adianto que ficou muito top, galera, a qualidade de som e grave dessa caixinha. Acompanha aí no vídeo, deixa o like para fortalecer, se inscreva no canal para acompanhar todos os projetos.